Festival de Verão, acho que é uma super organização, adoro vir, o público baiano é extremamente solícito, os fãs baianos também são super respeitosos, então é uma delícia estar aqui, é uma energia, não só quente, né, aqui no né, de temperatura, mas o povo baiano ali, o público, todo mundo junto, cantando junto, música baiana, eu tô assim, com certeza ano que vem tô aqui de volta. E tô ansiosíssima pra ver Banda Eva, que tá começando agora. E gostei muito de ver metadinha do Rafa, pra eu chegar a tempo de ver tudo. Mas quero ficar até o final pra ver se eu maroto também. Férias, passei aqui em Salvador. E eu já vou voltar a gravar. Não sei se o carnaval eu consegui vir aqui, vir pra cá. Porque não sei quanto tempo de gravação. Tô avisado bem em cima da hora, então tô na dependência. Eu faço o personagem Thaís na próxima novela das seis. E a Flor do Caribe é a irmã do Cassiano, que é o Henri Castelli. E melhor amiga da Esther, que é Grazi Massafera. É uma menina extrovertida, decidida, solar, que anda de bug, é guia turístico. E é tipo, um ponto forte também na família. Então eu tô muito feliz, tô muito animada, quero logo que comece, porque as cenas são incríveis. Duna, muitas dunas, areias, praias. Tô gostando de tudo, né? Desse barulho. Ver a galera pulando, dançando. É uma plateia anormal aqui da Bahia. Quando esse festival é mágico, realmente. É mais que um show, é um espetáculo, né? Então eu tô muito feliz de estar aqui prestigiando e conhecendo esse axé todo. Só hoje mesmo que estamos gravando a novela, temos que voltar ao trabalho. E eu queria muito ver